2,50? Em Sorocaba? É o passo mais caro do país. Você concorda? Isso, né? Tipo, no terminal tem não sei o quê, 3. Mas você vai comprar nesses botecos, tipo, 4, quase 5 contos. Você não tá ligado. Você não tá ligado. Nossa, a gente paga uma fortuna e o ônibus não passa. É uma bosta, tá ligado? Esse intervalo é uma bosta. Não passa nunca, tipo, de 45 a 45. Se você tem um super de um compromisso e sai atrasada de casa, né? Você não pega o ônibus, você não vai embora. Não. E aí, tudo bem? Viu, você filma um negócio pra mim ali. O quê? Ah, você fica perguntando umas coisas, eu fico falando, sei lá. Tá. Então, Tuca. Já viu meu fone de ouvido? Não. Olha. Ele parece um M&M. Dá vontade de comer, dá vontade de comer chocolate quando você vê seu fone de M&M? Dá sim. Dá tipo lariquinha de chocolate? Lariquinha. Então, Tuca, fale mais sobre sua vida artística. Nossa. Minha vida artística. Eu sou um poeta. Conta uma poesia agora. Não. Poesia. Não, conta uma poesia. Foco. Então tá, vai, foca então. Fale sobre as suas artes. Jesus, cachorrinho bravo. Então, eu acho que eu sou um poeta, mas porque eu acho que poeta é. Só na uma verdade, forma eu tô de ver as coisas. Online, já que a universidade não me formou. Então, eu tô buscando aí, correndo atrás, né, no batente aí, todo dia, sentando, me esforçando pra tentar fazer um desenho, tentar escrever um poema, ouvir música bastante, assim, tentar, né, conhecer, assim, eu tô me esforçando, assim, tentando fazer as coisas rolarem, assim, porque é necessário. E as pessoas já conhecem a sua arte? Ah, conhecem, assim, toda a merda que eu já fiz na minha vida foi a minha arte. O lance agora é tentar transcrever ela, assim, tentar reproduzir ela de alguma forma. Aprender a tocar violão, porque na verdade ele estava quebrado, né? Porque uma hippie, que uma vez o pessoal lá de casa saiu pra dar um rolê, encontrou ela pegando comida no lixo. Ela colou lá em casa, ficou morando um tempo lá, e ela derrubou o violão uma vez e quebrou. E agora vai me custar R$200 essa merda, 200 pau. Acontece. Mas aí, você gosta mais de tocar ou de cantar? Ah, eu acho legal cantar, assim, tipo, você grita, basicamente, você pode... Canta uma música pra gente? Não, agora não. Eu canto com você. Eu preciso achar um curso online. De canto também? Ah, mas o canto é espontâneo, ele é da hora. Ele flui. Né? É tipo uma música discoteira, assim. A garganta seca. Pode crer. Bom, dá um recado aí pra galera. Sejam quem vocês quiserem. Falou?
Tá feliz com o seu caldo de cana? Nossa, que delícia. Foi linda. Bem. Dá um galinho?